novamente juntos com vida além da vida. Hoje falando com Eduardo Guimarães. Eduardo. Os fenômenos autênticos não se estabelecem por paradigmas e valores humanos. São regidos por leis maiores de grande providência ética e sempre existiram. Aqui devemos estar alerta, então, ao recebermos um recado do mundo espiritual. Se eles chegam e sempre existiram, como saber se eles são bons, se hum. são menos bons? Achei interessante, a, a, como a senhora iniciou dizendo, desses parâmetros né, maiores né, espirituais. A gente, a gente pensa muito sobre isso. É, essa, esse valor ético que está presente nos fenômenos mediúnicos né, de alto nível ah, é, você disse bem de, alto, de nível. alto nível os espíritos eles respeitam o, o, a, a ética né, a, a, a um, o valo, valores mais altos como a senhora se referiu o que a gente vê hoje mais exatamente de uma maneira, a gente fica sempre pensando, é o fato de uh, alguns médiuns uh, fazerem uh, registros, uh, uh, terem percepções uh, quase sempre voltadas a pessoas de relevo, a pessoas de certa importância social ou política. Isso sempre me incomodou, dona Nina. Uh, eu que tive a oportunidade de conviver com, com o Boechat, com o Newton Boechat, que eu, eu surpreendia a mediunidade do Newton funcionando espontaneamente, né? tanto em, em, em lugares os mais, os mais uh, diferentes, uh, o, o mesmo não preparados, e a mediunidade ali se fazia, como também uh, a, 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 a função... Da, da mediunidade. Eu me lembro que nós ficamos, visitamos um companheiro nosso no interior de São Paulo, em Franco, Felipe Salomão, e chegamos na casa do Felipe, que era o dono da casa, ele com a esposa, com a Dorothy, e o Newton os cumprimentou e foi direto para a cozinha e identificou o pai da, da empregada do Felipe Salomão, o, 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 o pai da, da empregada. E aquilo me deu uma, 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 me fez pensar uh, como é bonito isso né como é que a, nessa linha que a senhora falou quer dizer, como é que a mediunidade ela não não lê, de alto nível repito ela não leva em consideração os protocolos humanos porque segundo o protocolo humano o Newton a, esse, a seu turno deveria fazer a, a, a identificação é aos donos da casa anfitrião. porque são os, os anfitriões que são os que vão hospedá-lo cuidar dele não a, a, a espiritualidade leva em consideração outros valores. Ele então atravessa a casa, vai lá na cozinha, identifica o pai da empregada ah, ah, dele. Agora, hoje, algumas psicografias atuais, e muitas, a gente vê até em televisão, deixam muito a desejar. E são assinadas por vultos importantes. Exatamente o que você diz. Exatamente, sempre vultos importantes. Outra questão. Que eu, eu falo assim, eu sou. Eu estou no Espiritismo desde os 9 anos de idade, isso já tem um tempinho. Estou com 53 anos. E eu, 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 uma coisa que me, assim, eu penso, reflito, né? me encasqueta a, a minha mente é isso. Como é que. Os, os espíritos são sempre os mesmos, que dão comunicação. Eu vou citar aqui uma um máfia, nome, não é? Uma, uma máfia organizada, quer dizer, Ou <laughs> você citar tá aqui um nome, de Menezes. Todo mundo recebe Bizerra, é Bizerra para cá, bezerro. Desculpa falar assim, dona de uma maneira mais, mais solta, mais informal. mas é E porque... olha, não fizeram isso com o Chico, a duras penas, porque ele deixou dito que não viria. E deixou aquela senha... O Chico dizia que ele não... não mas, tem filha, muita... mas já tem gente psicografando o Chico, né? Tem, tem. gente que diz que é o Chico. Isso daí... Pois é, tem... então, de novo, aí até o, o Chico nem bem desencarnou, mas já tem necessidade de trazer mensagem do Chico. Quando a gente se dá conta de que a humanidade sempre teve grandes nomes, grandes pensadores, grandes literatos, grandes homens de conhecimento, de ciência, pessoas que... Colaboraram profundamente na, na, na renovação do mundo ou, ou na melhoria do mundo e não, essas entidades não vêm. E eu fico assim pensando: mas por que, que são sempre os mesmos? É sempre bezerra, é sempre essas entidades que, que, é, que vêm se comunicar. Isso, de alguma forma, gera em nós um questionamento. É, o momento da psicografia é um derrame de mensagem, de médios até despreparados, não é, Eduardo? Exatamente. Uh, o, o Kardec ele, ele é muito firme né, nessa questão de sermos criteriosos na, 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 nessas mensagens. Né? Ele vai dizer que, por exemplo, na, na codificação, o, o livro foi recebido por uma médium, mas depois passou para revisão de outro médium. E o Kardec percorreu, ele fala isso, acho que é no, no, em obras póstumas, o Kardec, dona Nena ele ouviu mais de mil centros sérios, quer dizer, ele cotejava a informação que ele recebia de um, de um grupo com outros tantos grupos para saber se a informação procedia, Hoje em dia não desiste isso. O médium recebe e publica, achando que aquilo que ele psicografou, todas as pessoas devem ler, porque é de interesse de todo mundo. Eu estou falando até com um pouco de, de, de ironia, porque eu acho que é, nem tudo que a gente recebe na casa deve espírita publicar. deve publicar. não é? Existe muita coisa boa já aí que a gente não conhece. Por exemplo, você falou em Nilton Boixá. Eu tive a alegria de conhecê-lo também. E a mediunidade dele era muito bonita. Talvez, como ele não era aquele orador tão viajado, ou aquela pessoa que se distanciava demais do trabalho espírita, ele não é tão conhecido e não passa é, a receber o, o Newton o tanto. O Nilton não fazia uh... alarde. alarde. É, propaganda da faculdade mediúnica dele. dele. Não fazia, dona Nena Era um fenômeno. Eu digo a senhora que às vezes desencarnava alguém da, ligado à casa Aureliano, né? ou um familiar de alguém que frequentava a casa, e aí eu sabia da faculdade dele, da, da capacidade dele de identificar espíritos. Eu, aí eu o levava na casa dessas pessoas, mas eu não podia dizer a ele que ele estava indo lá na condição de médium. Ele não gostava disso. Daí que os fenômenos que viam pelo Newton eram assim, muito espontâneos, eles vinham de maneira descompromissadas, ele, ele, ele aparecia em frente ao Verdade. cinema Ricamar, ali na Nacional de Copacabana, ele viu quem? A mãe da, de uma senhora que estava vendendo balas. Eu me lembro dela, tinha um lenço branco na cabeça, ela sentada, uma senhora já vendendo balas, e ele vai identifica o dando o nome da mãe daquela senhora. ali. Então era, eu aprendi nessa cartilha e essa mediunidade formatada em que as comunicações são sempre as mesmas, é uma falta de novidade. Isso, isso me faz pensar, minimamente eu fico muito reflexivo não, a quem... respeito disso. Nós estamos comemorando 18 de abril o livro dos espíritos e Kardec já alertava e até na codificação no livro dos médiuns que nem todas as comunicações mediúnicas são realmente comunicações vindas do mundo Dona espiritual. Dona eu revolução. não sei, lendo Kardec o que é o espiritismo e o livro dos espíritos, o livro dos, dos médios, é, sem juntar a revista Espírita, eu não sei como é que se formou no nosso meio esse entendimento enviesado, distorcido de que o que vem de lá está certo. O K Kardec, mas ele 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 é enfático. Ele, a, a, a doutrina Espírita não é isso. A doutrina codificada pelo codificador, pelo, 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 pelo Allan Kardec, é a doutrina que pede de nós todos exame daquilo que estamos recebendo, bom senso, é análise da lógica, Kardec vai falar isso na conclusão do livro dos Espíritos, vai falar isso na introdução na, do Evangelho segundo o Espiritismo, Gênesis. na Gênesis, na Revista Espírita, a necessidade de se é, estabelecer um, um critério, uma avaliação do que se recebe. Então eu não sei onde é que as pessoas, os nossos companheiros, foram é, ter, é, conduzir a mediunidade dessa maneira, achando que o que vem de lá está certo e pronto. Mas muitos alegam também, Eduardo, que a codificação foi feita com essa base. Com os médios. Mas era quando era preciso ser a codificação, né? Mas eu, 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 há um capítulo que eu reputo, nós estamos estudando, inclusive, atualmente no grupo de estudos, que, é, que a gente tem, dirige as terças-feiras, é, é o livro dos, dos Espíritos. Mas o capítulo número 1 um da Gênesis, que se chama Caracteres da Revelação Espírita, ele é tão fundamental, dona Nena, para o Espírita, porque ali Kardec vai dizer que o Espiritismo é parte. Espírito, comunicação mediúnica e a outra parte, análise, observação, lógica. Então, caracteriza a revelação espírita. O codificador diz que ele, o Espiritismo é parte revelação, parte espírito, mas parte é análise, é lógica também. Mas o que menos está fazendo é ser está fazendo é análise, exatamente, das comunicações. Porque um bom pesquisador, ele naturalmente vê qual é a primeira comunicação que falou num assunto novo. Ah, é verdade. E depois, quais são as outras que se repetem. Aí, me pergunto, perdão de é, interromper a senhora, mas é que... Às vezes as pessoas me perguntam, mas por que, que você não vê, não, não lê esses livros psicografados? Porque eu sou, eu, sou, eu, sou, eu falo abertamente, claramente, é, eu, eu leio poucas obras psicografadas, porque é, existe muito material não psicografado. E que o autor ele é responsável, ele traz uma, ele traz uma, uma referência, ele traz um, um, as referências de onde ele tirou aquela informação e eu posso checar isso. Por que isso também? Porque as informações de, através da mediunidade, a, os dados, a, a, os conhecimentos que chegam não somam. Não contribui, não renovam nada daquilo que a gente encontra, por exemplo, na, na psicografia do, do Chico, eu, eu não consigo achar nenhuma informação nova de, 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 substanciosa nessas obras, uh, nessas psicografias mais recentes. A gente percebe isso. Então, Fatos. Nessas que estão chegando agora, que, estão de, chegando. que se sugere é, que seja de Chico. Exato. Olha, é, o, o, o que deslumbra, o que encanta a mediunidade, né, na mediunidade, é o, é o, é o ineditismo, né? é, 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 a, é a beleza dele. Permita-me me contar aquele caso que a gente conhece bem, de uma, de, uma, de, uma, de uma mãe que o filho ia a, em, a, no final de semana, estudava fora e ao final de semana ia vê-la. Ela era, parece que é o que parece, avantajada, gorda ou gordinha. E o filho, quando chegava em casa, oh", cumprimentava, já oh, ô, minha elefantinha. E ela mesmo, gostando do filho, sentia um pouco magoada, porque não gostava dessa referência do filho chamando-a de, de elefantinha. Ele passava o final de semana com ela. No domingo, quando ia se despedir, beijava e de longe, ô, oh, tchau, minha elefantinha. E ela não gostava disso, porque tinha um pouco triste com essa conduta dele. Esse moço, numa dessas viagens, ele, ele morre. Um acidente na estrada e essa mãe desesperada procura o Chico e o Chico vem depois de algum tempo trazendo uma comunicação para ela em que o espírito, o garoto, diz assim, minha querida mamãe Sica. Elefante. Quando falou isso, ninguém entendeu e a mulher começou a chorar. Porque ela fez a conexão da, da, da marca. Tem que fazer elefante. Não estou fazendo merchandise no seu programa, mas existe a, a marca de, de extrato tomate né? tradicional é Elefante. Então, por ela fazer a Elefantinha, é, e aí ele falou Sica, porque conectou com. A Sica era a marca do, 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 do extrato tomate Elefante, é quem produzia. Então, quer dizer, é, deslumbra, encanta, quer dizer, como é que esse espírito arranjou essa maneira. Bonita, interessante, nova, inédita, de trazer aquele recado para a mãe. As comunicações que a gente vê hoje, elas são padronizadas, são um mesmismo que desencanta até mesmo os que são encantados, como eu. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltamos... Falando com Eduardo Guimarães. E quando o médium é procurado, a gente vê muito, você deve sentir isso na casa espírita. Chega, se procura o médium hoje, para ter a mensagem do ente desencarnado, ah, do filho. Qual deve ser o procedimento deste médium hoje? É, o, o recado do Chico, né? a, a mensagem que a gente entende. Em verdade, o Chico sintetizou isso é, através dessa, dessa, dessa fala, né? quando ele dizia que o telefone do além só toca de lá para cá. É, em verdade, esse conhecimento que ele sintetizou, nós temos. O, o, essa, a, a procura pela, pela, pela informação, pela comunicação, é, um, é, é flagrante, é, é, induz o médium induz. A, a produzir. O médium que é pouco vigilante, ele acaba ficando compromissado na produção da mensagem porque a pessoa quer. Então, o que nós diríamos é que nós já temos dezenas, centenas de mensagens de vários espíritos, de vários filhos para mães, de mães para filhos, através das mediunidades seguras que nós temos, conhecemos. E, e que então não, não precisa que seja o meu filho provar que ele está vivo a minha mãe provar através daquele médio que ela está viva nós já dependemos isso através das comunicações então que não, não canse, cansemos de buscar essa, essa prova para o nosso para a nossa o ente querido e os médios têm mais vigilância né? não serem não não se, não se... Não se submeterem a esse tipo de esse produção, desejo, né? porque a comunicação não é, não é fiel. No movimento espírita de hoje, verifica-se forte tendência ao afastamento dos princípios de Kardec. A um personalismo. E Kardec foi contra esse personalismo. Olha, ele vai falar que o, um dos motivos da obsessão na mediunidade vai ser exatamente o personalismo. Né? As, as entidades maléficas, ruins, elas, como é que elas influenciam o médium, obsediam uh, um o médium? É afastando-o daquele grupo que poderia dar a ele uh, alguma fazer alguma crítica em cima do trabalho. Então as entidades trabalham exatamente isso, afasta o médio desse grupo e, e o médium com o personalismo, ele acha que ele recebeu e que ele recebeu está bom e pronto. Então, isso denuncia a falta de conhecimento de Kardec, porque Kardec rece fazia isso e submetia aquela informação a outras entidades, recebia isso em público na, na sociedade espírita. Fazia as, as, as correções, como ele mesmo diz, os é? aparos na, na, nas comunicações.